Microsoft tá arrumando um problemão com os seus fãs agora em relação ao Game Pass e aparentemente a Microsoft mentiu aí pra galera também durante a aquisição da Blizzard. Nós vamos comentar um pouquinho sobre isso, falando sobre os aumentos de preços no Game Pass que vão rolar, os impactos disso, o que eu acho que pode acontecer no futuro e mais outras coisas aí. E também vamos comentar um pouquinho sobre essa mentira que a Microsoft mandou, né, na aquisição da Activision que a galera tá resgatando agora, né? E qualquer aumento de preço de serviço é sempre um estardalhaço e é sempre um problema, é claro, porque a gente odeia aquela coisa que a gente tá pagando sofre um aumento de preço. Ninguém gosta disso e aqui também é um caso que ninguém gosta disso. Então vamos comentar sobre isso, deixa seu like, se inscreve aí no canal e vamos nessa pro vídeo. Hoje as inteligências artificiais vêm causando discussões aí, mas o fato é que quando ela é utilizada como uma ferramenta de auxílio, ela se torna uma ferramenta muito poderosa e que ela vai te auxiliar bastante na sua produtividade. E por isso que eu quero falar hoje aqui da hashtag treinamentos. Eles vão lançar um curso grátis para você aprender a utilizar as melhores ferramentas de AI para você aplicar no seu trabalho. Você vai poder aplicar tudo isso na sua área, ferramentas como o Copilot, o ChatGPT, o Bardin e o Gamma. Você vai poder utilizar as IAs para poder te auxiliar em algumas tarefas mais complexas e assim você conseguir otimizar seu tempo e utilizar seu tempo livre para coisas mais importantes. Esse curso ele é bem direto e você não requer ter conhecimentos prévios sobre essas ferramentas. Então se você quer dominar melhor essas tecnologias, vai lá conhecer a hashtag treinamentos na jornada de inteligência artificial que vai ter deles, que vai ser do dia 15 até o dia 18 de julho. Então é só você clicar no link aqui abaixo, dar aquela escaneada no QR Code e ir lá conhecer. Então o que acontece, né? A Microsoft fez um aumento de preço no Game Pass e anunciou uma nova tier no serviço ali, tá? Vamos dar uma lida aqui como ficou e depois a gente vai comentando também sobre o que a Microsoft falou, barra mentiu aí pra galera. Então vamos lá, né? A nova tabela de preço do Game Pass mudou, né? Então, no Brasil aqui agora, né? A partir de 12 de setembro você vai começar a valer. E aqui no Brasil agora, né? O Game Pass Ultimate, ele vai passar de R$ 49 para R$ 59 por mês, tá? E o PC Game Pass, ele vai de 29 para 35, tá? E por fim, o Game Pass base, né, ele vai ter aumento na se você paga a versão dele anual, né, ele vai de 200 para 250, aumento de 50 reaisinhos aí no Game Pass, né. No comunicado, a Microsoft falou o seguinte: obrigado por ser membro do Game Pass Ultimate, estamos planejando atualizar nossos preços para atender as mudanças e condições do mercado. Essa mudança de preço nos permite continuar oferecendo mais valor e ótimos jogos para melhores experiências de jogos. E além desse preço, eles confirmaram que vai ter o Game Pass Standard, tá? Que aí a gente começa a acontecer um negócio que muita gente comenta, e eu já comentei sobre isso também, né? Sobre games fora do Day One do Game Pass, né? O Game Pass padrão de console será descontinuado para novos assinantes e substituído pelo Standard, o qual será um plano onde os jogos da Microsoft não chegarão no Day One do lançamento, com o Day estando disponível apenas na versão de Ultimate nos consoles. Eu não sei como é que vai ser ainda para PC, tá? Então, essas são as mudanças principais, tá? Então, o Game Pass, ó, para console, ele vai ser desativado para novos usuários. E aqueles que já usam, né, tem assinatura do Game Pass, não vão ser obrigados a cancelar, tá? E continuarão recebendo jogos de Day One. Então, esse aí vai valer pro público novo ou pro público, acho que, parar de assinar e voltar. Isso é uma estratégia da Microsoft, tá? Que eu acho que é assim que vai funcionar, né? Se você assina, porque tem muita gente que faz isso com Game Pass. Eu já fiz muito isso também, inclusive. Né? Você vai lá, pô, tem um jogo que vai sair um mês, que você quer muito jogar, tipo, ah, você não assina Game Pass, vai sair o COD. Vou assinar pra jogar o modo história. Assinou aquele mês, cancelou o próximo mês. Se você tem o Game Pass e você vai fazer isso, o próximo mês provavelmente você vai ser tratado como um novo usuário, até onde eu entendi aqui, tá? E aí você vai você vai ser incentivado a assinar o Ultimate em vez da versão base do Game Pass, tá? Não sei se vai ser 100% isso, tá? Eu tô falando que eu acho que é. Mas eu acho que isso pode acontecer, né? Isso é uma forma da Microsoft fazer a galera manter a assinatura que já tá sendo o Game Pass. Novos usuários de Game Pass entrarão no, olha lá, Game Pass Standard, que é similar ao EA Access, contando com catálogo de jogos e não incluindo jogos no lançamento. Parecido com o da PSN também. O preço vai ser de 15 dólares por mês e também vai ter o Live Gold, tá? Mas não vai ter o Xbox Cloud. E o Game Pass Ultimate não vai ser alterado, ele vai ter um aumento de preço, mas ele não vai alterar. Ainda incluirá PC Game Pass, jogos no lançamento, cenas de títulos do catálogo anterior e como Xbox Cloud. Só que o preço vai aumentar de 10 reais, né? De 49 para 60 reais aí. Então você vai ter um aumento de 10. No ano vai ser 120 reais de aumento
para você, tá? O PC Game Pass continuará recebendo Day One, mas também terá aumento de preço, vai de 29 para 35, e o Game Pass Core terá um aumento de preço anual até 250, tá? Então esse daqui é o primeiro ponto do Game Pass. Então, o que acontece? Primeiramente, a Microsoft, ela deu uma leve mentida sobre isso, porque lá na aquisição da Activision, tá? Ela falou que não iria aumentar o preço do Game Pass por causa disso. E, cara, embora, assim, dá pra você arrumar uma desculpa e burlar isso aqui, mas dá pra gente saber que foi por causa da Activision, né? O Game Pass não aumentará de preço como resultado desta fusão, falando da Activision lá na época, tá? E certamente não aumentará ao ponto de desequilibrar os substanciais benefícios do título da Activision que chegarão ao Game Pass no dia de lançamento, tá? Então a Microsoft falou que não vão alterar os preços, né? Porém, antes com a chegada do Black Ops 6, né? Ele subiu de preço, tá? E também anunciou o Standard, que não vai ter lançamentos de Day One, beleza? E assim, esse aumento não é ruim, né? É bem ruim. O Game Pass ainda é um serviço bom, né? Você ter jogos da Microsoft no Day One. Por mais que ainda tenha ficado mais caro, é muito mais barato do que você comprar, pô, R$300 um jogo Day One no lançamento. Isso daqui é fato, tá? Mas isso não isenta a Microsoft de críticas, da gente criticar esses aumentos de preço e a retirada de jogos do Day One, né, do Game Pass no serviço básico deles. Então isso aqui, né, a gente tem que saber separar as coisas. O Game Pass continua sendo muito bom, um bom serviço, né? Mas ao mesmo tempo é ruim pelo aumento de preço, a gente tem que criticar isso, é óbvio, né? Ainda mais com a Microsoft falando há pouco tempo atrás que não iria aumentar de preço com a compra da Activision, fazendo ao contrário, dando aquela mentida pra galera, né? Pra poder conseguir comprar a Activision ali, né? É o que eu falei, aqui ela pode argumentar que é um aumento sazonal, um aumento de preço pra se adequar ao mercado e recusar falar que não é que da Activision, e aí é a desculpa dela e vai. Não tem como provar o contrário, né? Mas, infelizmente, é algo bem ruim aí, com certeza. E aí, né, a gente entra naquela discussão sobre o Game Pass não se tornando sustentável, que na verdade o Game Pass, ele é um serviço para poder atrair público. E o Game Pass, ele não é só um ótimo serviço, como ele moveu a concorrência para isso, né? A gente teve a Sony criando a PlayStation, as categorias de PlayStation Plus, embora não saiam jogos no Day One, você ainda tem categorias de jogos interessantes ali, e principalmente uma pessoa que não joga o PlayStation, ela entra no console da PlayStation pela assinatura, ela tem diversos jogos, até os first party da PlayStation. É um serviço legal e ele só existe por causa do Game Pass. Então o Game Pass, ele criou não só concorrência boa, mas também como ele ajudou muito na imagem da Microsoft, onde, cara, a gente fala de Xbox, a gente fala de Game Pass, né? E aí a Microsoft, ela meio que se põe num caminho complicado pra ela, porque você criar algo benéfico é legal, mas você tirar benefícios é uma coisa que sempre é muito polêmica. Então quando você cria algo muito bom por um preço muito barato, que eventualmente aquilo pode te dar problema, quando você precisar mexer, aquilo vai ser algo muito impactante de uma forma muito negativa. E é isso que está acontecendo agora com o Xbox. Então a gente não vai ter jogos do Day One no lançamento do Xbox, cara. E é algo que eu já comentava, já pensava sobre isso. Eu acho que no futuro a Microsoft pode começar a abandonar lançamentos de jogos Day One e fazer algo semelhante à Sony. Eu acho que pra concorrer melhor com a Sony, que a Sony tem a previsão tipo, de lançar um ano depois, mas eu nem sei se ela segue essa data na real, né? Mas pra poder, sei lá, tentar concorrer ainda com a Sony, ficar na frente, eu acho que pode ser que no futuro a Microsoft chegue e fale assim: nós vamos não lançar mais jogos no Day One no nosso serviço de Game Pass, mas você assinando o Game Pass, você vai ter ele, sei lá, depois de 3 meses, né? Depois de 4 meses. Que assim, eles dão uma data, eles ficam à frente da Sony na questão de ainda lançar os seus jogos num serviço e deixa o serviço na frente da Sony. Eu acho que é algo que pode acontecer no futuro, mas acho que ainda vai demorar se for acontecer. Eu espero que não aconteça, tá? Mas vendo as situações, eu acho que isso vai rolar no futuro, né? E por um lado, a gente tem esse problema, né? Porque ela quer pegar mais dinheiro pra investir mais em jogos ali, né? E o Game Pass, querendo ou não, por mais que seja um serviço bom, ele venda console, né? Ele venda assinaturas, ele ainda é um serviço que eu acho que não dá um lucro. Eu acho que, eu não sei se chega a dar lucro, mas se dá lucro, ele não é um lucro bom o suficiente pra Microsoft. E é assim que funcionam as coisas, mano. As empresas precisam de lucro, não tem essa. Ah, a empresa não tem que ter lucro, que lucro é? Não, a empresa tem que ter lucro. E quanto mais lucro,
a ideia é melhor ela mais investir em títulos, né? Então o lucro vem como algo positivo, que é mais investimento para a empresa crescer mais. Então a empresa não tendo lucro, ela tende a estagnar e ter produtos ou manter um produto pior. Então o lucro é importante, então a gente tem que ver desse lado também. Mas do lado como consumidor, isso daí é péssimo, é horrível pra gente, né? E isso acende uma luzinha pra gente em relação ao Game Pass ali, o futuro do Game Pass, né? O que vai acontecer? Será que vamos no futuro aí ter a Microsoft tirando realmente os jogos de Day One? Esse aqui será o primeiro passo? Será que daqui uns 3, 4 anos ela venha fazer isso, né? Tirar do serviço, ainda mantendo esse serviço dela? Eu não sei, tá? Mas é algo que ela já tá começando a dar os primeiros passos e já tá começando a impactar um pouco o Game Pass ali, embora ele seja um serviço incrível. A resumo, pra mim, o Game Pass ainda vale a pena ser assinado, mas vale a pena a gente reclamar e fazer birra bastante pra Microsoft. Tem que reclamar mesmo, tem que ir lá nas redes reclamar, que é pra ela sempre pensar duas vezes antes de for fazer esse tipo de prática de novo, né? Por mais que eu acho que ela não vai voltar atrás, né? Isso é bem importante pra gente fazer, né? Mas basicamente é isso, meu povo. Isso aí que tá rolando com a Microsoft. Vamos ver como vai ser o futuro dos games dela aí, né? Dos serviços de assinatura dos jogos da Microsoft, né? Com essa compra da Activision, a gente tá vendo muitos impactos, né? É fechamento de estúdio, é aumento do Series S no Brasil de uma forma muito alta, né? E agora é um aumento no Game Pass, a conta tá chegando porque a Activision foi muito cara. Então a Microsoft tá vendo isso, né, e falando meio que como pra divisão da Xbox, falando, ó, isso aqui tem que dar retorno agora, cara, então vocês vão ter que cortar coisa aqui porque gastamos muito, né, a gente gastou muito, a gente tem que dar uma economizada. É o clássico meme do cara ali, que eu não sei se vocês já viram um vídeo do cara que ele parcela a moto não sei quantas vezes, fala, ah, eu vou ficar comendo arroz com ovo durante não sei quanto tempo até pagar essa moto. É tipo esse sentimento que eu tô tendo com a Activision aqui agora, né? A Microsoft tenta cortar o máximo de custos ali e lucrar o máximo que ela conseguir outros pontos ali, né? Pra pagar isso daí que tá acontecendo, né? Então, basicamente é isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O que vocês acham? Deixa aqui nos comentários também. Um grande beijo, um grande abraço. Um beijo, vou até a próxima. E tchau, tchau.